BBcast Agro apresenta Cenários Agro. Olá, hoje é 13 de junho de 2022. Meu nome é Gustavo Maeda, sou assessor de agronegócios do Banco do Brasil em Uberaba, Minas Gerais, e falaremos hoje sobre o cenário da batata. A batata inglesa é a terceira cultura alimentar mais importante do planeta e a primeira commodity não-grão. Estima-se que mais de 1 bilhão de pessoas consomem batata diariamente no mundo, segundo a Embrapa. A área de produção no mundo supera os 17 milhões de hectares, e a China é a maior em área de produção, com 4 milhões 813 mil hectares. O Brasil fica em 20º. A produção mundial de batata em 2020 ficou em torno de 341 milhões de toneladas, segundo dados da FAO. De acordo com o IBGE, foram produzidas 3 milhões 870 mil toneladas em 2021, em pouco mais de 118 mil hectares, com destaque para Minas Gerais, com a produção de 1 milhão e 200 mil toneladas. O Brasil não exporta batata para outros países. Em 2019, o país importou 340,5 mil toneladas, basicamente para atender mais da metade do consumo de batata pré-frita congelada. Desse volume importado, cerca de 57% tiveram origem na Argentina, embora Bélgica e Holanda também sejam importantes fornecedores de batata processada. Os custos de produção permanecem elevados, como observado desde o ano passado. Os fertilizantes foram os principais responsáveis pela alta nos custos pelo segundo ano consecutivo. Além disso, a mão de obra e o petróleo também contribuíram para pressionar positivamente os custos de produção. Com o encerramento da safra das águas e a safra da seca ainda em andamento, o preço da batata para o consumo apresenta tendência de alta a depender da região produtora, como na região sul, que foi marcada por um grande volume de chuvas, limitando a oferta de tubérculos. Somado a isso, o período de entre-safra também contribuiu para a menor quantidade de batatas no mercado. Apesar da menor oferta, a pressão altista nos preços não foi tão expressiva, possivelmente devido ao processo de inflação dos alimentos, que limita o poder de compra das famílias e direciona o consumo para outros produtos de menor valor. Para esta semana, são previstas mais chuvas no sul do Brasil, o que pode manter a oferta restrita, de acordo com os dados do CPEA. O Banco do Brasil, principal parceiro do agronegócio brasileiro, coloca à disposição dos produtores rurais linhas de crédito de investimento de custeio para o plantio e a condução das lavouras de batata. Conte sempre com a assessoria especializada em agronegócios e com toda a equipe do Banco do Brasil. Fica a dica de crédito consciente e sustentável. Até a próxima! Banco do Brasil, para tudo que o agro imaginar.